Vocês, tudo bem? A partir de agora o Jornal André Munin, Jornal Cheio de Notícias até o fim. Edição segunda-feira, 28 de setembro de 2020. Vamos ao uma Covid-19: Rio volta a estágio crítico. na Byers atinge marca de um milhão de mortes no mundo. Campanha das eleições municipais iniciam neste domingo. jovens de 23 anos, perde um amigo e fica com um buraco no peito após cirurgia estética. Mulheres dizem que foram ofendidas antes de confusão no Leblon. Suspeitos matar candidato a vereador se entrega à polícia. O policial faz sexo oral em colega casado durante patrulha e os dois são afastados. No primeiro dia de campanha, candidatos modificam a agenda por conta da recomendação do TRE do Rio. Madureira deve ganhar novo calçadão. Michele Bolsonaro quer censurar música do detonautas. Mesmo em tempos de banda, MIA carioca e celebram São Cosme missão São Damião. Na coluna FEC, Futebol Esporte Companhia, em um solarado São Januário, Fernando Miguel garante 1 um a 1 um entre Vasco e RB Bragantino. Goleiro do Flamengo dedica boa atuação ao pai falecido. Primeira vez que joga sem ele. Teve jogo cheio de garotos. Flamengo tem boa atuação e consegue empate com o Palmeiras. Detalhe foi fora de casa, tá? Na... Allianz Parque. No Allianz Park. SBT mira a contratação de apresentadora da Band e ex-repórter do canal Fox Sports. Botafogo fica no empate em um a um com o Atlético Goianiense. web vai à loucura com o Datena Narrador e Neto comenta isso em transmissão do italiano. Na coluna Gaza, Luciano jimenez e Dado Bufa, aos beijos em Angra. Compadre Jojo Todinho morre assassinado no Rio. Lesionado Gabigol vai à balada no Rio e evita fotos com fãs. Com síndrome de borderline, Raíssa, está fazenda, né? desabafa. Quando eu tô dormindo é porque eu não quero estar chorando. MTV Meow, que é o MTV Millennium Awards. Bruno Marquezine vira Britney. Manu é aclamado e Pablo entrega tudo. Pablo é Pablo Vittar, né? Voltando em a fazenda, sem paciência, o Jotadinho grita com Belo. Vai tomar no sul. Vamos outra... Outro... vamos ver palavrão, né? Atriz do chamado encontrada morta em casa. Luisa Sonza chora ao receber apoio de João Santana em live. Sasha é comparada com a mãe Xuxa na premiação MTV Mial. Na coluna no WhatsApp, lupa na ciência, a resposta inicial do organismo pode explicar porque casos graves de Covid-19 são raros entre crianças. Hashtag, verificamos, é falso que Mel Gibson tenha denunciado casos de pedofilia em Hollywood. Hashtag, verificamos, é falso que a Rede Globo fechou as portas e oficializou falência. No destaque bizarro, o traficante de animais selvagens leva crocodilo de 2,5 metros e meio em moto. E a última do jornal André Mourinho, o jornal cheio de notícias até o fim, uma piadinha para alegrar o seu dia. Tipo. E o Jornal André Mourinho começa agora. Só quem faz parte da família faz de tudo para você ter fôlego quando mais precisa. Reduzimos juros de financiamento e a taxa de parcelamento pela metade. Conte com a Pernambucanas. Estamos juntos para o que der e vier. E você aí, é você mesmo que está me assistindo, já deu o seu like bem gostoso? Não cara, dê deu seu like, assim você vai fazer o canal André Morim crescer ainda mais e fazer o André Morim ser mais conhecido nas redes sociais e nos meios de comunicação, certo? Ah, já conhece o canal André Mourinho não anota aí ó canal André Mourinho o canal cheio de vídeos até o a... fim, certo canal André Mourinho simples assim ah já deu uma bada lá no sininho <Sos> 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 ó, ativa o sininho para receber as notificações do nosso Jornal André Mourinho vídeos aleatórios que eu gravo para vocês que me assistem no canal André Amor, tá bom? E agora as notícias por favor. Covid de 19. Rio volta a estágio crítico. O especialista da Cruz diz que não é a hora de mais medidas de flexibilização na cidade. Poucos dias depois dos cinemas reabrirem e o retorno do público aos estágios de futebol estar muito próximo, o Observatório Cruz Covid-19, ou Viu de 19, aliás, afirma que a disponibilidade de vagas em UTIs na cidade do Rio é considerada crítica, com taxas de 79%. Para especialistas, o momento é de atenção, de frear medidas de flexibilização que causem aglomeração. Só no município já são mais de 100 mil infectados e o número de mortos ultrapassou os 10,8 mil reais. Já no estado do Rio são mais de 18,2 mil óbitos e 259,6 mil casos confirmados. Para a pesquisadora Margareth Portela, integrante do Observatório Fiocruz, a capital fluminense se encontra em uma situação preocupante. É uma zona crítica desde a semana passada. A taxa de UTIs estava em 86% de ocupação e agora caiu para 79%. Esses números sinalizam que é um momento de prestarmos atenção. É a hora de avaliar e observar se os números vão estabelecer uma tendência de crescimento, diz Por conta disso, margarete acredita que ainda não seja a hora de pensar em reaberturas de locais que provoquem aglomeração. Estamos com uma ocupação elevada no município do Rio. Não vejo um bom momento para reabrir cinema e estágio de futebol. Com o retorno desses locais, e se os números tiverem uma tendência de alta, o Rio vai ter capacidade de fato para se organizar e receber mais pessoas nos hospitais? Indaga. Para avaliar a zona crítica, a pesquisa utiliza dados do município do Rio, já que o estado é o único país que não disponibiliza a taxa de ocupação de leitos em seu painel público de dados. A Secretaria Municipal de Saúde, SMS afirma que tem realizado atualmente a maioria absoluta dos atendimentos de Covid-19, visto que hospitais do Estado e da iniciativa privada fecharam leitos dedicados ao tratamento da doença e é a única que mantém um hospital de campanha. A pasta informa ainda que não há fila de espera, pois há leitos para todos os pacientes inseridos no sistema de regulação e que não fechou nenhum leito de TI. Aham, sei... O atinge cerca de um milhão de mortes no mundo. Mais de 33 milhões foram contaminados pela Covid-19. O mundo atingiu neste domingo a marca de um milhão de mortes causadas pelo novo Coronavirus, que é o SARS-CoV-2. São mais de 33 milhões de casos confirmados até o momento, sendo que 7,6 milhões estão ativos. Os Estados Unidos têm os números mais altos da pandemia, tanto em contaminações quanto mortes. São 7,2 milhões de infectados, 209 mil óbitos causados pela doença. O segundo país mais afetado pela pandemia é o Brasil, onde 4,7 milhões de pessoas testaram positivo e 141 mil morreram. A Índia tem 5,9 milhões de casos e 94 mil mortes, enquanto o México registra 726 mil casos e 76 mil mortes, ou 76 mil óbitos. Segundo o um levantamento do World do Matter, plataforma que compila os dados da Covid-19 em todo o mundo, há 65 mil pacientes internados em estado grave neste momento. Vai ser o né? Alguma coisa assim, o né? Campanha das eleições municipais iniciam neste domingo. Saiba o que pode e o que não pode durante este período. A partir deste domingo, as eleições municipais de 2020 entravam em uma nova etapa, com o início da campanha aos cargos de prefeito, vice-prefeito e vereador. Os candidatos estão liderados, por exemplo, a pedir votos, divulgar propostas nas ruas, na internet e na imprensa escrita. Já a propaganda gratuita em rádio e televisão do primeiro turno, marcada para 15 de novembro, será veiculada de 9 de outubro a 12 de novembro. No ambiente virtual, em plena pandemia do novo coronavírus, quando a internet ganha cada vez mais importância, a publicidade eleitoral poderá ser feita no ensaio dos partidos e dos candidatos, em blogs. Postagens em redes sociais e aplicativos de mensagens, como WhatsApp e Telegram. Já os impulsionamentos de publicações feitas por terceiros, o disparo em massa de mensagens e a propaganda em sites de quaisquer empresas, organizações sociais e órgãos públicos estão proibidos. Outra conduta proibida na minha da justiça eleitoral são os conteúdos enganosos ou descaracterizados utilizados pelos candidatos. Nestes casos, e serão responsabilizados por publicações desse tipo. Nas ruas ficam permitidas bandeiras móveis entre 6 da manhã e 10 da noite, desde que não atrapalhem o trânsito de veículos e pedestres. Os carros de som só serão permitidos em carreatas, passeatas ou durante comícios e reuniões. Os candidatos também podem colocar em mesa materiais impressos de, camp... em mesas, né? materiais impressos de campanha. Para receber denúncias de cidadãos, além do registro em cartões eleitorais no Ministério Público Eleitoral, o aplicativo Pardal, específico para informar irregularidades de campanhas, também estará disponível. Todas as denúncias precisam identificar o cidadão denunciante. Saiba o que pode e o que não pode nesse período. Rua, liberados. Distribuição de santinhos e adesivos e será permitida até 10 horas da noite da véspera das eleições, ou seja, dia 14 de novembro. Colocação de adesivos em bens privados, como automóveis, caminhões, motocicletas e janelas residenciais, desde que não excedam é a dimensão de meio metro quadrado. O material deve conter o Cnpj ou o CPF do responsável pela confecção, bem como de quem contratou e também a respectiva tiragem. Até 12 de novembro, comissos das 8 da manhã à meia-noite, desde que avisado pelo menos 24 horas antes a autoridade policial. A apresentação de artistas estão vedadas. Até 13 de novembro, anúncio na imprensa escrita, desde que respeitem o tamanho máximo do anúncio por edição. Até o dia 14 de novembro, alto-falantes ou amplificadores de som podem ser utilizados das 8 da manhã até as 10 da noite, observando-se as restrições de local. Os equipamentos, porém, não podem ser usados a menos de 200 metros de locais, como as sedes dos poderes executivo e legislativo, quartéis e hospitais, além de escolas, bibliotecas públicas, igrejas e teatros, quando é em funcionamento. Bandeiras e mesas para distribuição de materiais são admitidas ao longo das vias públicas, desde que não atrapalhem o trânsito de pessoas e veículos. Carros de som ou, min ou ministérios são. Permitidos ou mini-trios, né, na verdade. Carros de som mini-trios são permitidos apenas em carreatas, caminhadas, passeatas ou durante reuniões e comícios, respeitando o limite de 80 decibéis e restrições de local. Proibidos. Propagandas via telemarketing em qualquer área. Proibidos. E, e também disparo em massa de mensagens instantâneas sem permissão do destinatário. Na internet, liberados. Propagandas eleitorais são permitidas em sites dos candidatos, partidos e coligações. O endereço eletrônico deve ser comunicado à Justiça Eleitoral e hospedado em provedor estabelecido no país. Mensagens eletrônicas são permitidas apenas para endereços previamente cadastrados gratuitamente pelo candidato, partido político ou coligação. A campanha, por meio de blogs, redes sociais, aplicativos de mensagens instantâneas. Mas o conteúdo deve ser gerado ou editado pelos candidatos, partidos ou coligações. Todo impulsionamento deverá conter de forma clara e legível o número de inscrição sem PJ ou CPF do responsável, além da expressão propaganda eleitoral. O que não pode? Veicular propaganda eleitoral em sites de pessoas jurídicas com ou sem fins lucrativos em portais oficiais ou hospedados por órgãos ou entidades da administração pública, direta ou indireta e também impulsionamentos de posts e mensagens por terceiros debates permitidos até dia 12 de novembro em rádios ou canais de televisão assegurada a participação de candidatos dos partidos com representação no Congresso Nacional de no mínimo cinco participantes ou melhor, cinco parlamentares muito bem e por falar em campanha eleitoral. Será que fechei algum? Ah, tá. Vamos lá, vamos conseguir. No primeiro dia de campanha, crítica é. Candidatos modificam a agenda por conta da recomendação do TRE do Rio. Alguns deles preferiram não ir às ruas e optou por lives, porém outros fizeram corpo a corpo, mas afirmaram ter seguido protocolo de segurança. No primeiro dia de campanha eleitoral para a Prefeitura e Câmara dos Vereadores do Rio, os candidatos precisavam readaptar a agenda em razão da recomendação do Tribunal Regional Eleitoral do Rio de Janeiro, TRE do Rio. Na sexta-feira, o órgão estabeleceu que até o dia 6 de outubro estão proibidos comícios, passeatas e eventos com aglomeração de pessoas por conta da pandemia do coronavírus. Dos 14 candidatos que disputam o chefe do executivo no Rio, houve quem foi à rua, mas adotou medidas para evitar a aglomeração. Mas também outros candidatos preferiram cancelar a agenda ou recorrer às lives na internet para o início da campanha. <laughs> O ex-prefeito do Rio, Eduardo Paes do DEM, esteve no complexo do Alemão e assinou a carta Compromisso com as favelas caiocas, ao lado de várias lideranças comunitárias na parte da manhã. Na entrada, houve medição de temperatura. Já na parte da noite, ele lançou oficialmente sua campanha via plataformas digitais. O mais importante é mostrar no primeiro dia de campanha. Que as comunidades que hoje sofrem mais do que qualquer um com a Covid-19, com a falta de serviços públicos e não o funcionamento da prefeitura, que elas serão prioridade no meu governo, afirmou o Paz. A deputada estadual e candidata pelo PDT, Marta Rocha, visitou Pontos turísticos da cidade, e o septão Cruz Neves, e depois seguiu para a Orla de Copacabana. De máscara, a parlamentar afirmou que cumprimentou os eleitores, mantendo o distanciamento obrigatório. Durante a parte da tarde, ela teve um encontro com o candidato do partido para ocupar a Câmara dos Vereadores e o candidato a vice, Anderson Quack, em uma casa na Tijuca. Vamos trabalhar como estamos fazendo aqui, com todo respeito aos critérios necessários a esta grave crise sanitária, respeitando o distanciamento social, valorizando a ciência. Eu sempre digo, dê voz à ciência. Vamos seguir apresentando as nossas ideias pelas redes sociais, no dia a dia, conversando com os eleitores, nos debates... Que com certeza virão, disse Marca. Candidato PSL, o deputado federal Luiz Lima, ex o ex né, Luiz Lima, esteve em uma feira em Campo Grande, na zona oeste do Rio, em Copacabana, sem máscara, para falar com os apoiadores que o cercaram. Porém, assim foi advertido, o candidato colocou a máscara. A deputada federal Israel Tinho, do próximo, marcou presença com candidatos a vereadores e vice-prefeito Jorge Coutinho, em frente à sede da Prefeitura do Rio, o Piranhão, na Cidade Nova. No evento, eles afirmaram que foram respeitadas todas as regras de não aglomeração e uso de máscaras. À noite, ela esteve em um culto com a família, em Campo Grande. O ex-vice. Oh, o ex-presidente do Flamengo, Eduardo Bandeira de Melo, da Rede, também alterou sua agenda, em razão do decreto estadual. A caminhada com todos os candidatos a vereador do partido em volta do Maracanã foi modificada com um trajeto sozinho ao lado da vice, a ex vereadora André Gouveia Vieira. A deputada estadual Renata Souza Sol esteve no Caso do Valongo, na zona portuária do Rio, e na Glória, na zona sul do Rio, junto com candidatos à vaga de vereador e o vice-prefeito Ibe Steira. A ex-governadora Benedita Silva do PT Teve um encontro com lideranças comunitárias De favelas carioca no Morro do Vidigal Na zona sul da cidade dos, dos candidatos que preferiram Cancelar eventos na rua Está o atual prefeito do Rio, Marcelo Crivella, Do Republicanos, que tenta a reeleição Que descartou sua ida em um culto ecumênico no Parque Madureira O Partido Novo desistiu da caminhada Do candidato de Luz, prevista Para ocorrer em Copacabana, na zona sul do Rio em à orientação do TRE do Rio. No lugar, a sigla realizou o lançamento pelas redes sociais com participação da vice Gisele Gomes, dos deputados estaduais e federais do partido, membros dos diretórios estadual e municipal de todos os 34 candidatos a vereador. O candidato do MDB à prefeitura, o vereador Paulo Mencina, desmarcou um corpo a corpo que pretendia fazer um Calçadão de Bangu, na zona leste do Rio. Durante a tarde, Messina optou por visitar a Basílica Santuário de Nossa Senhora da Penha, na Zona Norte, com, sua, com a sua família. Jovem de 23 anos, perde mamilo e fica com um buraco no peito após cirurgia estética interna. Esteticista foi diagnosticada com necrose bacteriana, devoradora de carne, após realizar os procedimentos em uma clínica indicada por amigos por ser mais barata. Vai, vendo. Uma jovem inglesa de 23 anos ficou sem um dos mamilos após realizar uma cirurgia estética em uma clínica na Turquia, após indicação de amigos, porque os preços da clínica eram mais baratos. As informações são do jornal britânico Daily Mail. A esteticista Charles Massey foi de... Manchester até Istambul realizar um procedimento de aumento de seis nádegas, mas após acordar de uma cirurgia que durou oito horas, ela conta que percebeu que algo estava errado. Os implantes mamários haviam sido aplicados em suas nádegas e a jovem imediatamente teve que passar por três transfusões de sangue. Por três transfusões de sangue, Vai, seu corpo havia rejeitado os. Ao retornar ao Reino Unido, Massai foi direto ao médico, onde foi diagnosticada com necrose bacteriana devoradora de carne. Os médicos ficaram horrorizados ao ver o que fizeram comigo. Meu mamilo estava roxo na Turquia e disseram que estava machucado, mas depois de algumas semanas ele estava preto. Quatro dias depois, em 21 de setembro, meu mamilo caiu completamente conta a jovem. Ela diz que ficou com um buraco no peito no lugar, que tem um cheiro horrível. Ela publicou um vídeo contando a história em suas redes sociais. Eu me sinto como se estivesse em um filme de terror, disse em ela, ela afirma ainda que não tem retorno da Clínica da Turquia, que chegou a bloquear seu número. É tarde demais para mim e tenho um longo caminho para me recuperar. Mas espero que minha história impeça outras mulheres de irem para o exterior para fazer uma cirurgia. Conclui. Bye. Mulheres dizem que foram ofendidas antes de confusão no Leblon. Neste sábado, o vídeo da briga viralizou nas redes sociais. Após a repercussão da confusão da última sexta-feira no Leblon, na Zona Sul do Rio, as duas mulheres pesavam no um conversível e as redes sociais e neste domingo para desabafar sobre o episódio. No sábado, as redes sociais foram tomadas por vídeos que mostravam Sheila e Priscila Dornelis de biquíni em um conversível pela rua Dias Ferreira, até que a arquiteta Aline Araújo arremessou uma garrafa de água dentro do veículo. Sheila desceu do automóvel e revidou com um tapa contra a arquiteta. Um homem que acompanhava a Aline foi atrás da jovem e retirou a parte de cima do biquíni dela. Em seu perfil no Instagram, Sheila afirmou que o vídeo flagrou apenas parte da confusão. A gente ter sido xingada de vagabunda por ali e antes. Quando passamos numa rua mais movimentada, escuto uma garota falar assim: Vagabunda! Olho para o lado, vejo ela com cara de deboche e me mandar um beijo. Achei desnecessário. Dei até risada, achei engraçado. Pensei: será que ela quer vir até aqui? Quer participar? E continuamos, com tua jovem. No sá. Sa... Na sexta, a Na sexta, não. Na sexta, a arquiteta disse que as duas, não, no sábado, né? No sábado, a arquiteta disse que as duas estavam se beijando e ela estava com crianças e idosas na mesa do restaurante. Nós vivemos em uma sociedade e temos que ter respeito pelo outro, comentou Aline em uma publicação que foi removida das redes sociais. Ela classificou a atitude das jovens como atentado ao pudor. O carro andou um pouquinho. Não satisfeita, ela com uma garrafa d'água nas minhas costas, bem na hora que eu estava agachada. Meio agarrafado nas costas Olhei diretamente para ela Porque eu, eu já sabia que era ela Porque ela já tinha mexido comigo Ela com a maior cara de deboche me manda outro beijo Como eu não tenho sangue de barata Minha reação foi pular do carro Acrescentou Sheila Priscila Dornelis disse que está sendo difamada Ela está querendo nos difamar Saímos de uma festa na lancha Na praia Resolvemos dar uma volta de biquíni mesmo para curtir Mas uma mas uma simplesmente não gostou do que viu. Não sei o que incomodou tanto ela, porque estavam somente nos divertindo. Eu acho que difamação é um crime muito sério. Só para avisar que vai ter processo sim. Suspeito de matar candidata a vereador, se entrega à polícia. Vítima foi morta depois de realizar uma live. O secretário de obras de patrocínio em Minas Gerais, Jorge Marra, suspeito de ter assassinado a tios o candidato a vereador na cidade, Cássio Remmings, do PSDB, se entregou neste domingo, dia 27, à polícia e presta depoimento às autoridades. O crime aconteceu na quinta-feira, dia 24. O secretário, que é irmão do prefeito da cidade do Noroeste Mineiro, D.I.O. Marra, fugiu logo em seguida e é considerado que até então. O candidato a vereador foi morto depois de realizar uma live afirmando que a prefeitura estava realizando obras em uma avenida da cidade, por ser o local próximo ao imóvel em que começaria a funcionar o comitê de campanha pela reeleição do prefeito. Na gravação é possível ver o secretário se aproximando e aparentemente pegando o aparelho usado na transmissão ao vivo. Segundo informações da polícia, o candidato a vereador em seguida foi em busca de seu aparelho na Secretaria de Obras. O assassinato aconteceu próximo ao local em que funciona a pasta. Na sexta-feira de 25, a polícia informou que a caminhonete do secretário em um veículo que pode, ser, que pode ter sido utilizado no crime foi encontrada na casa de um político de perdizes, em São Paulo. Cidade a 62 quilômetros de patrocínio. A prisão preventiva do suspeito foi decretada na sexta-feira. Policial faz sexo oral em colega casado durante patrulha. E os dois são afastados. Após serem descobertos por GPS, homem que era casado com outro policial, confessou que os dois trocavam carícias sexuais intensas em horários de patrulha. Dois policiais que trabalhavam na cidade de Gwen, no país de Gales, foram afastados após a polícia descobrir. A polícia local, né? Descobrir que eles mantinham relações sexuais durante horários de serviço. Zoe Phillips, de 32 anos, teria feito sexual no colega Andrew Perry, de 35 anos. Enquanto estava em horário de suas respectivas patrulhas, o homem é casado com outro policial, colega dos dois. As informações são do jornal britânico Daily Star. Segundo o jornal, eles foram descobertos após serem detectados pelo serviço de GPS no mesmo local, sem nenhum motivo aparente. Andrew Perry, então, confessou que os dois trocavam carícias sexuais intensas e que ela teria feito sexual nele. Os dois foram alvos de um processo disciplinar por má conduta e foram afastados de seu serviço. Madureira Madureira deve ganhar novo calçadão. A Associação Comercial e Industrial de Magno Madureira afirma que a novidade vai trazer vitalidade ao local. Obras devem ser finalizadas em 60 dias. Após a associação do presidente da Associação Comercial e Industrial de Magno e Madureira, assim. Sérgio Garcia, Prefeitura do Rio, Avenida Ministros de Romero, em Madureira, na Zona Norte, ganhará um novo calçadão. A reforma contará com plantio de 65 árvores e duas palmeiras imperiais. Segundo Garcia, a obra que começou no último dia 15 será concluída em 60 dias e não interromperá as atividades do comércio formal da região. A fachada da Escola Municipal Ministros de Romero também passará por uma reestruturação. Ainda segundo Garcia, o pedido ocorreu depois de uma ampla pesquisa e consulta com empresas, indústrias e comércio local, que teve por finalidade saber a opinião sobre a falta do calçadão de Madureira. Essa reforma vai trazer para o bairro modernidade e jovialidade. Ela é um antigo desejo do nosso querido ex-presidente Arthur Leite, que esteve à frente do Mercadão de Madureira durante anos e foi um dos responsáveis pela sua reconstrução após o incêndio que quase destruiu o Mercadão. Ele sempre contou com o apoio de todo o comércio e dos moradores para a construção do Calçadão, que queriam a volta desta referência cultural para o bairro, explicou. No dia 16 de setembro, Camelotes fizeram um protesto na Avenida Ministro Edgar Romero, porque, segundo eles, as obras estão impedindo que eles trabalhem no local. Michele Bolsonaro quer censurar música do Detonautas. Primeira Dama quer tirar de todas as plataformas digitais músicas satirizadas depósitos que tenham sido feitos por Fabrício Queiroz a ela. A primeira dama Michelle Bolsonaro prestou queixa na última quinta-feira na delegacia de crimes eletrônicos do Departamento Estadual de Investigações Criminais (Deic) em São Paulo contra uma música da banda detonalta chamada Micheque, que satiriza e faz referências dos depósitos que tenham sido feitos. Por Fabrício Queiroz para a Primeira Dama. Michelle alega ser vítima de ofensa, injúria, calúnia e difamação e quer que a música seja retirada de todas as plataformas digitais. Na internet, o vocalista da banda, Tico Santa Cruz, questionou: não se pode mais cantar uma música que faz um questionamento? Mesmo em tempos de Panda e Mia, caiocas celebram São Cosme e São Damião. Usando máscaras, fiéis foram à missa neste domingo. Os caiocas celebram o dia de São Cosme e São Damião neste domingo. Mesmo em tempos de Panda e Mia, a tradição resiste. Fiéis prestaram sua homenagem aos santos na paróquia São Cosme e São Damião, que fica no andar aí na zona norte do rio. No local, muitas pessoas assistiram à missa usando máscaras de proteção contra o na Corne e Damião o irmão gêmeos e morreu por volta de 300, do ano 300, né, depois de Cristo. Existe a crença de que eram médicos e sua santidade é atribuída ao fato de terem exercido a medicina sem cobrar por isso. Devotados à fé. No sábado, a procura por doce no Mercadão de Madureira foi grande. No entanto, o acesso aos estabelecimentos foi limitado e as lojas contavam com álcool em gel, espaçamento entre os clientes e medição de temperatura. Em um ensolarado São Januário, Fernando Miguel garante 1 a 1 entre Vasco e Red Bull Bragantino. 11 horas da manhã. Primavera Carioca, sol forte, temperatura de 32 e sensação de 34 graus. Vasco, bem brasileiro, recebeu Red Bull Bragantino na zona de rebaixamento e ficou no 1 a um. Sem peças importantes como Benítez e Andrei, o Cruz Maltino careceu no setor de criação, mas conseguiu fazer jogo bem para ele, com o um jovem time do interior paulista e contou com um Diniz, inspirado de seu arqueiro. O jogo marcou a volta do técnico Ramon Menezes à beira do gramado, após o isolamento pela Covid 19. Tchau, tchau, o Ramon, Ramon, Ramon. Claro que é uma homenagem ao técnico Ramon Menezes. Que, na verdade, Lógico, é uma paródia do, da música <laughs> Shout, do, da banda Tears for Fears. Né? Logo no início da partida, os donos da casa mostraram que a eliminação da Copa do Brasil faz parte do passado. E, lo, fo, e o foco agora é no torneio de pontos corridos. Aos dois minutos, o Vasco, por intermédio do Vans de Juninho, cruzou pela esquerda, encontrou o artilheiro Hermann Cano, que praticamente sozinho tentou para fora. No entanto, o verdadeiro caminho do time rumo ao ataque não foi pela esquerda, mas sim pela direita, pelos pés atacantes atacante aposta de Ramon para a partida, aberta pela ponta. Num desses lances em Belo Cruzamento, o camisa 49 encontrou Tales Magno, que completou para a rede, mas teve seu gol anulado, por estar claramente impedido. As investidas do time de Baranhas Paulista eram concentradas na esquerda. Após a parada técnica, o Massa Bruta voltou melhor que o Vasco, tanto que isso originou uns lances capitais do jogo. Em bola pela direita, o juiz viu corretamente e, sem auxílio do VAR, o volante Bruno Gomes fechar a passagem do cruzamento com um dos braços pênalti. O segundo, diga-se, em dois jogos do Vasco. Foi aí que começou a brilhar Fernando Miguel, talvez cauteloso por já ter defendido duas penalidades e tê-las. Visto voltar, o camisa 1 esperou em cima da linha até o último instante e jogou para escanteio a batida de Alejandro Rasteira, quase no meio, que sem tirar os méritos de quem defende, foi mal cobrada. O jogo estava tão igual que no intervalo posse de bola de ambos era de praticamente 50% e cada um teve cinco finalizações. No início do jogo, semelhante ao que ocorreu no primeiro tempo, o Vasco da Gama se impôs. Só que desta vez colheu frutos aos quatro minutos. Pela esquerda em cruzamento rasteiro, Juninho achou Vinicius e, fechando, tomou a frente do defensor, e só precisou empurrar para o fundo das redes, Júlio César. Basta da gama 1, um, RB Bragantino zero. Mas será que a história de não teve tempo nem de comemorar? Pois bem. Saída de bola, coisa de nem 10 segundos depois, Bruno Tubarão levou até a linha de fundo esquerda e cruzou rasteiro para trás, achando Alejandro. O Camisa 9 fez o pivô e rolou na entrada da época o Lucas Evangelista. Quase sem marcação e de frente para o gol, o Meia chapou, colocando a bola no canteiro de, de Fernando Miguel. Vasco da Gama 1, RB Brantino 1. O Cruz Maltino pareceu sentir o golpe, após o tempo paulista, o time de Bragança comandou o jogo e esteve bem mais perto da virada do que o Vasco no desempate. Aos 31 minutos, Fernando Miguel se tornou definitivamente herói. Claudinho ganha a jogada no meio e deixa com o Tubarão na esquerda, partindo num contra-ataque de dois atacantes contra um zagueiro. Assim, o atacante achou o Alejandro completamente livre na entrada da área, que bate mal e para no arqueiro vascaíno. Nitidamente com a aproximação do final do jogo, os dois times demonstraram cansaço no surrado gramado de São Januário. Nessa altura da partida, a sensação térmica já chegava aos 36 graus. Mas Bastou caminhar para a conclusão da partida. Com um ponto para cada um, o Vasco chega aos 18 e alcança momentaneamente a quarta posição. Já o Bragantino, com empate e agora seus 11 pontos, não consegue sair da zona de baixamento Mais ou menos, ganhou uma posição até o momento e ao é o 17º colocado. Na verdade, o Vasco atualmente está em quinto, tá? Porque o Palmeiras empatou com o Flamengo. E daqui a pouco vamos saber é, do... Do... do empate do Botafogo time feminino do Cruzeiro é goleado pelo Inter o treinador acaba desligado o Cruzeiro vive crise no futebol masculino e agora também no feminino a Raposa foi goleada pelo Inter de Porto Alegre por 4 a 1 no Cesc em Porto Alegre neste domingo pela décima primeira rodada da primeira fase do Campeonato Brasileiro Feminino os gols foram marcados por Fabi Simões, duas vezes, Bianca Brasil e Belinha. Capelinha descontou para a equipe mineira. Com a goleada, o Cruzeiro desligou o técnico Jorge Vitor. Com o resultado, o Inter foi a 24 pontos em terceiro na tabela do brasileiro. A Raposa tem em 13º lugar, com 13 pontos. Na próxima rodada, o time de Celeste recebe a ponte preta, na quarta-feira, às 8h30 da noite, no estádio das Oterosas. Goleiro do Flamengo dedica boa atuação ao pai falecido. Primeira vez que joga sem ele. Jovem foi um dos melhores em campo na partida contra o Palmeiras. O tumultuado jogo deste domingo entre Flamengo e Palmeiras, que terminou empatado por 1 a 1 no Allianz Parque, antigo Parque Antártica, será inesquecível para Hugo. Em sua primeira partida pelos profissionais, o goleiro teve grande atuação e foi um dos melhores em campo. Após a partida, ele dedicou sua exibição ao pai, falecido há seis meses. Eu não jogo faz nove meses. A última partida foi no um sub-20. A diferença dessa partida é que na última, meu pai estava na arquibancada assistindo. E hoje, eu não tenho mais ele. Faz seis meses que não tenho ele. Hoje, a primeira vez que entrei em campo sem meu pai, declarou o jovem, de 21 anos. Com o empate, o Flamengo foi a 18 pontos e está na sexta colocação no Brasileirão. O time volta a campo na próxima quarta-feira no Canan contra o Independiente del Valle pela Libertadores. Teve jogo, cheio de garotos. Flamengo tem boa atuação e consegue empate com o Palmeiras. Após decisão à justiça em cima da hora, Rubro Negro entra em campo e fica num a 1, 1 no Allianz Par. O futebol que ficou tão relegado ao segundo plano quanto a preocupação com a saúde antes de a bola rolar, no fim, acabou proporcionando uma boa diversão para quem viu o duelo no Allianz Parque. Depois de tantas brigas entre dirigentes nos bastidores e nos tribunais, um Flamengo todo remendado em função do surto de Covid-19 de se superou e teve grande atuação, arrancando o um empate por um a 1 um. Patrick de Paulo, pelo Palmeiras, e Pedro marcaram. contra um Palmeiras muito pobre de ideias. Em mais, de um dia triste para o futebol, em mais de um dia triste para o futebol brasileiro, a indefinição sobre a realização do jogo existiu até 10 minutos antes do seu início. Foi quando o Tribunal Superior do Trabalho, TST, aceitou o pedido da CBF e derrubou a eliminada do Tribunal Regional do Trabalho, TRT do Rio. Para completar o show de horrores, a delegação do Flamengo chegou ao Allianz Parque às 3 h da tarde, ou seja, apenas meia hora antes do início da partida. Inicialmente os jogadores não iriam sair do hotel, mas a diretoria mudou de ideia com a crescente possibilidade de eliminar ser derrubada para não perder por W.O. Com 22 minutos de atraso, o jogo teve início com o Flamengo, com 22 de Falcons, 19 por Covilde, além do técnico Domenic Torrent, e basicamente formado os jogadores da base apenas Gerson, Thiago Maia e de Arrascaeta, além de Pedro do grupo principal. Apesar da média de apenas 21 anos. O Rubro Negro jogou com personalidade e não se apagou com o adversário. Pelo contrário, conseguiu equilibrar e até mesmo ser melhor em alguns momentos. No primeiro tempo, o Flamengo chegou mais vezes com perigo e só não abriu o placar porque o Everton fez boas defesas em chute de Pedro e de Derascaeta. Com obrigações de vencer bem, o Palmeiras não tinha velocidade ou criatividade, tanto que o único susto dado foi em chute de Zé Rafael, bem defendido por Hugo Souza. Após o um intervalo, o jogo ficou mais aberto e divertido, com os dois times indo ao ataque. O Palmeiras conseguiu abrir o placar, os 9 em chute, de longe Patrick de Paulo, que desviou em Thiago Maia e entrou, mas o Flamengo não se abalou e empatou no minuto seguinte com Pedro, após o ótimo cruzamento de Den Rascareta, o maestro do time. Os paulistas quase arrancaram o um segundo com Luiz Adriano. Hugo Souza fez defesa espetacular, assim como o Rodrigo Negro teve chance com o e Lincoln. No fim, e depois de tudo que aconteceu, o Flamengo celebrou empate, assim como o Palmeiras teve gosto de derrota. E todos que amam o futebol lamentaram mais um dia triste faz de campo. SBT mira contratação de apresentadora da Band e ex-reporter da Fox Sports. Emissora está reforçando seu time de esportes. Helena Calil é a mais nova contratada da Dazom. Após adquirir o jeito de transmissão da Libertadores, o SBT segue em busca de reforçar seu time de jornalistas esportivos. Segundo o UOL, um dos nomes que mais agrada emissoras de Silvio Santos é o da apresentadora Paloma Totti, da Band. A ideia é que ela seja a âncora dos principais programas esportivos do canal. Outro nome que também é falado nos bastidores é o de Helena Calil, ex-repórter da Fox Sports e que atualmente está no Dazon. O nome da jornalista foi indicado por Théo José e Mauro Betting, com quem a Helena trabalhou na época em que esteve no canal do grupo Disney. No entanto, até o momento nenhuma das duas recebeu proposta. O SBT tenta ajustar os últimos detalhes antes de fazer as contratações. Botafogo fica no empate por 1 um a 1 um com o Atlético Goianiense. Vitor Luiz abriu o placar de pente e deixa tudo igual no Estádio Olímpico, em Goiânia. Alvineiro tem 11 pontos nos Z4. Vindo da classificação diante do Vasco na Copa do Brasil, Botafogo voltou suas atenções neste domingo para o Brasileirão e saiu do Estádio Olímpico com o um empate por 1 um a 1 um com o Atlético Goianiense. O dragão segue invicto contra times do Rio na competição. Vitor Luiz abriu o placar de pênalti e Yuri deixou tudo igual. Com resultado, o alvinegro segue no Z4 com 11 pontos. Na quarta-feira, o time de Paulo Alto Oi enfrenta o Bahia em jogo adiado da primeira rodada no Newton Santos. E no domingo, terra pela frente, o clássico diante do Fluminense também em casa. No primeiro tempo, após obrigar o goleiro Jean a fazer boas defesas num chute de Bruno Nazário e numa cabeçada de Pedro Raul, o alvinegro abriu o placar já no finzinho. Depois que a bola bateu na mão de João Victor e a arbitragem marcou pênalti, Vitor Luiz cobrou com uma bomba no meio do gol e fez 1x0 para o Botafogo aos 44 minutos. No intervalo, o técnico Paulo Tuori promoveu uma alteração na equipe alvineira, com Luiz Otávio no lugar de Carlos Alexandre. Mas o dragão não demorou para arrancar o empate. Após uma pressão na saída de bola do Botafogo, o Janderson avançou pela direita e cruzou para Iuri, que completou de carrinho para o gol, empatando a partida, logo aos 4 minutos. O jogo ficou mais movimentado no segundo tempo. Jean apareceu para defender um chute de Kevin. Do outro lado, Cavalier teve trabalho num chute de Janderson. E aos 22 minutos, o Botafogo teve boa chance de ficar à frente no placar. Luiz Otávio recebeu o grande passe de Bruno Nazaré na área e frente chutou de frente para o gol. Mas Jean defendeu em dois tempos. O web vai à loucura com Datena, narrador e neto comentarista, em transmissão do italiano. A atuação da dupla na Band deu o que falar. A Band quebrou a internet ao escalar o apresentador José Luiz Atena, que comanda um programa policial na emissora, como narrador, ao lado de Craque Neto, que atuou como comentarista da partida entre Crotone e Milan pelo campeonato italiano. A junção gerou uma chuva de memes. Narração com Datena e Neto deveria ser decretado como patrimônio histórico, brincou o um espectador do programa. Datena narrando e craque neto comentando o jogo do Milan. Que coisa maravilhosa, disse o outro. Teve gente também que não gostou muito da experiência. Eu espero nunca mais passar por essas experiências de Datena na transmissão do Milan. O Piperno e o Neto até vai, mas o da Tena não dá, lamentou o internauta. Neto havia gerado ao avulso ao participar de outra partida do Italiano no domingo passado ao lado do jornalista Rafael Oliveira. Na ocasião, internautas comentaram a união da língua afiada e críticas de Neto ao lado dos comentários embasados de Rafael. <music> coluna de Fábio Oliveira Jornal Dia Exclusivo Luciano Menezes e Dado Bufa aos beijos em Angra Casal passa o fim de semana em Angra dos Reis <coughs> O namoro de Luciano Gimenez de e Dado Buffa anda mesmo de vento em popa. Os dois estão passando o fim de semana em Angra dos Reis O empresário tem uma mansão na Costa Verde, Fluminense Durante um passeio de lancha, o casal trocou abraços e beijinhos e carinhos sem ter fim, como dizia Vinícius de Moraes. Luciano e Dados estão juntos desde janeiro deste ano e assumiram publicamente o romance no Carnaval do Rio, durante os desfiles das escolas de samba da Sapucaí. Compadre de Juju Todinho morre assassinado no Rio. Esta notícia também está na coluna de Fábio Oliveira. Bruno Aurélio foi morto por criminosos de senador Camará na zona oeste do Rio. Confinado em a fazenda, Jojo Todinho nem imagina que acaba de perder um grande amigo. Bruno Welles, que Siqueira é Brip da Silva, de 37 anos, é morador de Realengo, na zona oeste do Rio, onde Jojo foi nascido e criado. Os dois são mais do que amigos, pois Bruno confiou um de seus filhos a franqueira, e hoje eles são compadres. De acordo com as primeiras informações, Bruno foi encontrado morto no bairro Senador Camará, na zona oeste do Rio, após ter sido visto por moradores do local circulando localizado pela região. Há suspeitas de que criminosos da região possam ter envolvimento com o crime. Ao contrário do que se especula nas redes sociais, Jojo e Bruno não foram namorados. Segundo a família da cantora, a publicação do rapaz parabenizando Jojo pelo Dia dos Namorados é uma brincadeira que os dois sempre costumavam fazer um com o outro. Ainda na coluna da Fábio Oliveira, do jornal Dia, dentro da coluna Gaza, Lesionado, Gabigol vai à balada no Rio e evita foto com, fotos com fãs. Um dos admiradores do craque que esteve próximo a ele revelou não ter conseguido registro ao lado do jogador. <laughs> Gabigol esteve neste sábado, dia 27, em uma balada no Rio. O craque que está lesionado curtiu a noite na Vitrine Lounge, na Barra da Tijuca, zona oeste do Rio, e evitou tirar fotos com alguns dos fãs que estavam por lá. <laughs> de camisa branca e boné. Gabigol ficou em um espaço reservado da Casa Noturna Do famoso empresário Bial Maciel Que também esteve no local, é claro Um dos fãs que não conseguiu foto com o Gabigol Fez um vídeo de longe mostrando o jogador no camarote Que estava reservado para ele e seus convidados O rapaz que fez as imagens do jogador no estabelecimento Ainda desabafou sobre o Gabigol Ídolo para todo flamenguista Porém, um o cara mais nojento de todos que já conheci Xiii! Como de áudio Gil Xiii! Aliás, o Agil não fala XI, não, ele fala XI! O caco do Muppet Babies, né? Hoje o Kermit, né? É que falava XII! Né? Alguém se lembra do Muppet Babies que passava no SBT? Aquele desenho, né? Do, do Jim Henson, né? Hoje o Muppet Babies passa no, num dos canais da Disney, né? aliás, a franquia Muppet Babies, né? com os desenhos de Jim Henson é, é, passaram para as mãos da Disney né? recentemente é, foi, a franquia é, foi vendida para a Disney então a franquia dos Muppets né é, <laughs> mas assunto aleatório bom <laughs> vamos esquecer vamos esquecer um pouco o assunto aleatório e vamos agora para outra notícia também na coluna da Fábio Oliveira, do Jornal de... com síndrome de borderline raíssa desabafa quando eu estou dormindo é porque não quero estar chorando. A POA de A Fazenda revelou a Stephanie, Baez, ou Stephanie Bays, né, que não está conseguindo se controlar no confinamento. No sábado dia 26, em um diálogo com a Stephanie Bays, a POA Raíssa Barbosa fez um longo desabafo em A Fazenda sobre como está se sentindo no confinamento. A conversa começou após uma dinâmica entre os peões, na qual Raíssa ter se sentido excluída pela amiga, o que causou um desentendimento entre as duas. No quarto, ao ter seu comportamento questionado, Raíssa revelou a Stephanie que procura dormir para não chorar e que se isola para esconder os seus reais sentimentos. Toda vez que você me pergunta se está tudo bem, eu digo que está, mas não está. Eu me afasto porque eu não quero que ninguém perceba. Eu não gosto de chorar, de mostrar fraqueza. Lá fora, quando eu não estou bem, eu não gosto que ninguém me veja chorando. Só quem me vê chorando é a minha cachorra. Aqui, eu não estou conseguindo. Quando eu estou dormindo é porque eu não quero estar chorando. Várias vezes o que ele está morrendo de chorar. Mas o que eu faço? Vou dormir, porque aí eu não choro e não penso em nada. Acordo e aparentemente está tudo bem. Mas não está, desabafou. Stephanie tentou consolar a amiga, dizendo que a compreende e que também se sente mal com o confinamento, apesar de estar mais controlada por já ter participado de outros vialites. Mas Raíssa, por outro lado, prosseguiu com seu desabafo, revelando que não consegue ter o mesmo autocontrole de Stephanie. Eu não estou conseguindo controlar. E eu choro, porque às vezes a minha vontade não é chorar, é fazer outras coisas. Então é melhor explodir chorando do que fazer. Porcaria. Para dizer outra coisa, né? Contou. Raíssa ainda compartilhou com a amiga o um medo de acabar afastando as pessoas por conta de seu comportamento. Você acha que eu não pensei que eu posso ficar sem ninguém por causa desse meu jeito que eu não consigo controlar? Eu penso nisso toda hora, revelou. Vale lembrar que, conforme esta coluna noticiou, Raíssa é diagnosticada com um transtorno de personalidade chamado Síndrome de Borderline, cujos principais sintomas vão ao encontro do que a moça relata estar sentindo no reality: em instabilidade emocional, impulsividade, insegurança e sensação de abandono. Apesar da assessoria de Raíssa ter afirmado à coluna que a participante tem o seu quadro totalmente controlado e que a síndrome dela seria bem leve. O que temos observado no comportamento da Peoa parece é bastante acentuado. Na internet, como não poderia deixar de ser, as reações de Raíssa dividem opiniões. Mas, cientes se do seu problema, muitos internautas se sensibilizam com os sentimentos da Peoa e questionam a permanência dela no reality. Isso é muito sério. A pressão do confinamento está afetando muito a Raíssa. Eu acho que a Record deveria intervir com apoio psicológico para ela urgente. Isso é caso de saúde mesmo. Triste ter borderline. Stephanie fala que é igual, mas Raissa fala sobre esse problema psicológico. Eu tive depressão. Muitas pessoas não entendiam e se afastavam. Vontade de abraçar isso Para quem não acredita na seriedade da síndrome dela, isso é borderline, gente. Além de tudo, parece ser muito maior para quem tem a síndrome. A pessoa realmente não consegue controlar nenhuma emoção. Essa menina precisa muito de ajuda espiritual e psicológica. A energia dela fala. Que ia dar um abraço e guardar em um potinho. Que ia dar um abraço nela e guardar em um potinho. Assim como alguns internautas, a coluna também assistiu com preocupação ao desabafo de raíça e suas frequentes oscilações de humor que se apresentam desde o início do programa. O confinamento não poderia gravar um quadro clínico. Inicialmente diagnosticado como leve, a participante teria condições psicológicas de discernir Nisso, sua permanência no reality e é saudável para si. Oh, é saudável para si? Até onde vai a responsabilidade da emissora para com os transtornos psicológicos dos confinados? São questionamentos que nos fazemos. MTV Miau. Bruna Marquezine vira Britney Malu é aclamada e Pablo entrega tudo. Premiação aconteceu na noite desta quinta-feira em São Paulo. <laughs> Bruna Marquezine e Manu Gavassi apresentaram na noite desta quinta-feira mais uma edição da premiação MTV Miau ou Millennium Awards. O evento reuniu grandes nomes do universo artístico brasileiro e premiou até personalidades internacionais. Respeitando os protocolos de segurança da OMS, a celebração contou com um novo formato e diversas apresentações em várias regiões do Brasil. Manu Gavassi, Glória Groove e Lucas Silveira. Brilharam na apresentação de Deve ser horrível dormir sem mim. Já Anitta, Mike Towers e Cardi B apresentaram-se um single um gol Me Gusta em uma produção colorida gravada em Salvador, na Bahia. <Susurra> Pedro Sampaio, Porca e Tatizaki se apresentaram em um rooftop de, ou melhor, em um rooftop de um edifício localizado no centro de São Paulo, capital, com uma vista única e imponente na metrópole paulistana. O rapper Jonga foi outro que também esteve nesse palco exclusivo do MTV Miau. E, claro, deu voz à causa antirracista, levando a mensagem. Pai de nos matar. Diretamente do Rio, capital, Ludmilla realizou um medley exclusivo de seus grandes hits junto de um time de bailarinos do mascarados Luisa Sonza, Vitão e Miss Isaac apresentaram alguns de seus sucessos, incluindo Flores. Por fim, anunciada por Sasha Meneghel, Paulo Vittar foi responsável por encerrar a noite com seu hit vencedor, Amor de quê, Que, que é aquela... não que... Mas que o meu amor, amor de Kinga, eu sinto, tu sente, sinto, tu sente, eu sinto tu sente, eu sinto Não é eu sinto, é eu sento, tá? Então, é, confia a lista completa de vencedores: app do ano, tic-tac, aposta, miau, sidoca, artista musical, Anitta, Beat BR, Jonga, challenge da vez, Roy Letícia. Climão da Zorra, para não dizer outra coisa, né? de desculpas, Manu Gavassi. Creator absurdo, batom atrevido, DJ lançou a Brava pelo Sampaio, o DJ lançou a Brava, né? Pelo Sampaio. Falou tudo, Gabi Oliveira com Felipe Neto e o Marçal, Jonga, Fandom Real, é, underline, oficial, Lalalou, tudo, BTS Army, BTS. Fit Gringo, Lady Gaga, Blackpink, sour can, do álbum Sour Candy. Feat Nacional, Combate com Anitta, Lescha Luisa Sonza, com a participação da MC Rebeca. Agora vai começar o combate, e Kakika bate, vai começar o fight de Bum Bum, é, é a música Combate. Game do ano, The Last of Us, parte 2, do PS4, PlayStation 4 indo de karaoke, em casa Marília Mendonça com supera indo ano Pablo Vitar com amor de quê hit global Rain of Me com Lady Gaga e Ariana Grande Iconymial Manu Gavassi Imagina juntos com Tais Araújo e Thamasis Live das lives com Ivete Sangalo provavelmente aquela do aquela aquela em que ela está usando pijama provavelmente né Live para tudo, com boca rosa, que é a Bianca Andrade. Né? A boca rosa da Bianca Andrade. Maratonei, euforia, ou Euphoria. né? Clique, melhor clipe feito em casa, pouca, com depois a quarentena. Melhor participante de reality, Rafa Vieira, com diferença com o ex, 6. Meme de quarentena, não sinto verdade em você. Peach Influencer, Lua, da Boca Rosa. Ou Pet Influencer, né? A, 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 a cachorrinha, Lua, da Boca Rosa. Podcast nosso de cada dia, Não Ovo. Ri Alto, como Bruna, Bruna Louise, né? Bruna Louise. Que é a humorista, né? Bruna Louise. A é um humorista paranaense, né? E streamer BR. Alanzo, Alanzoca. Transforma Miau. Vidas pretas importam. E a zica do baile, PK. Aliás, parabéns aos vencedores, né? Ha, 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 alive. A Fazenda. Sem paciência, Jojo Todinho grita com Biel: Vá tomar no um sul! Para não dizer outra coisa, né? Fanqueira não economizou uns palavrões durante a discussão com o músico, por ele não cumprir com seus afazeres. O domingo, dia 27, começou agitado em A Fazenda 12. Jojo Tadinho se indignou com o um corpo mole de Biel. Na base do grito, ela não economizou seu repertório de palavrões para xingar o músico, que não estaria cumprindo com a sua parte nas tarefas, como pegar água no poço. Não para de maluco, não! Sulzão, para não dizer outra coisa. É. Acabou! É isso aí! Vai tomar no um sul! Vai se ferrar! Né? Só que, claro, no sul, para não dizer palavrão, e vai se ferrar, para não dizer outro palavrão. né? Disse a pior a possessa. Não fica de debaixo comigo, não! O que foi? O que foi, hoje da minha. É... É, como eu posso dizer. Mas na minha. no meu bumbum, vamos dizer outra coisa. Caraca! Né? Vamos dizer outra coisa também. Logo depois, a fanqueira mandou Biel cumprir as atividades. Os outros peões se assustaram com a bronca. Vai vendo, olha isso. A atriz de O Chamado é encontrada morta em casa. Yuko Takeuchi foi a estrela da versão original do filme em 1998. A atriz Yuko Takeuchi, estrela da versão original de O Chamado, de 1998, foi encontrada morta em casa em Tóquio, na manhã deste domingo. A causa da morte ainda não foi confirmada. A principal suspeita é que ela tenha tirado a própria vida. De acordo com a BBC, o corpo de Yuko foi encontrado pelo marido, o também ator Taiki Nakabayashi. O, o casal tem dois filhos. Yuko Takeuchi... Atuou em séries e novelas na televisão japonesa. Ela ganhou destaque por seu papel na versão japonesa de O Chamado, que mais tarde ganhou uma versão americana. Recentemente, a atriz ficou conhecida por seu papel na série Miss Sherlock, em que vivia uma versão feminina de Sherlock Holmes. Luiza Sonza chora ao receber apoio de Luan Santana em live. Cantor pediu respeito para a colega, que vem sendo atacada nas redes sociais. Luísa Sonza, Luan Santana e Júlia B. fizeram uma live na noite deste sábado. Em um determinado momento, Luan pediu a palavra e mostrou seu apoio a Luísa, que vem sendo atacada nas redes sociais desde que terminou seu casamento com Inderson Nunes e iniciou um relacionamento com Vitão. Esse, esse tempo que a gente vive. O que está cada vez mais evidente, o nosso olhar. A Lu pode ser braba, mas a doçura que ela tem no olhar passa para vocês, disse o cantor, que, pedi, que também pediu respeito à colega. Ela é o que ela quer, completou Júlia B. Luísa não segurou a emoção e foi às lágrimas a receber o apoio dos amigos. Sasha é comparada com a mãe Xuxa na premiação MTV Miau. Muitas pessoas comentaram a participação da filha da apresentadora no evento. Sasha, filha da apresentadora Xuxa, fez sua estreia na premiação MTV Miau na noite desta quinta-feira. A jovem apareceu no palco bem tímida e usando penteado Xuxinha e botas no joelho bem no estilo que sua mãe usava quando apresentava programas infantis. Me sinto grata de estar aqui, comentou Sasha. A filha de Xuxa apresentou a categoria Icone MTV Miau 2020. Prêmio mais importante da noite, ao lado de Bruna Marquezinho. A vencedora do prêmio foi Mano Gavassi. Aí os posts, né? É... Você consegue é... Vou dizer as contas e o... Não, os usuários do Twitter, vou falar os usuários do Twitter e ah, os posts, né, os tweets. Elon, cuja conta é @erlo1111. E a Sasha que foi vestida de xuxa para o MTV Miau. Ah, Fifis, cuja, cuja conta é CalmaPadawan. Eu tô morrendo que a Sasha apresentou MTV Miau na vibe da mãe. <laughs> Jan From Cromática, cuja conta é, nego, sam é arroba nego Samurai. Sasha no MTV Miau, pior que Emily do bebê no prêmio Multishow. Gui Otávio, cuja conta é arroba Gui E. A Sasha de Perfeita. Hashtag MTV Mial. Leleuzinho, cuja conta é Arroba Leleu Trindade Cuja conta é Arroba A Sasha tem a voz da mãe dela, meu Deus Hashtag MTV E a usuária Drip Cuja conta no Twitter é Arroba Shaken é, shake shake the speech a sasha com vergonha no mtv miau <laughs> fofura o oh, fofura lupa na ciência a resposta inicial do organismo pode explicar por que casos graves de Covid-19 são raros entre crianças. O que você precisa saber? Um estudo publicado na última segunda-feira de 21 avaliou amostras de sangue de crianças e adultos com Covid-19 identificou que quanto mais jovem era o paciente, mais eficaz era a defesa inata do organismo contra o novo coronavírus. A resposta imunológica inata é a primeira frente de batalha do corpo que combate possíveis invasores mesmo sem criar uma memória deles. Por outro lado, adultos apresentaram uma resposta adaptativa mais robusta. Este é o segundo tipo de defesa que cria nossa memória imunológica e age no combate a determinados vírus. De acordo com, com os pesquisadores, os mais jovens conseguem frear com mais eficiência a replicação do vírus, o que evita a liberação de componentes de defesa como as citocinas. Que podem causar danos ao organismo. As descobertas, explicam os cientistas, podem colaborar não só para uma melhor compreensão do comportamento do vírus em crianças, mas também para ajudar no desenvolvimento de tratamentos que reforcem o sistema imunológico inato. Uma das questões que mais intriga pesquisadores desde o início da pandemia é por que crianças tendem a desenvolver quadros bem mais leves de Covid-19 do que adultos. Várias hipóteses já foram levantadas em um estudo publicado na revista Science Translational Medicine, na última segunda-feira, 21, indica que a resposta pode estar no comportamento do sistema de defesa dos mais jovens. De acordo com os pesquisadores da Yale University e Albert Einstein College of Medicine, nos Estados Unidos, as crianças expressam níveis mais elevados de duas moléculas do sistema imunológico que atuam nas etapas iniciais da infecção e freiam a replicação do vírus. Os pesquisadores acreditam que isso pode contribuir no controle da infecção. Para chegar a essas conclusões, o grupo analisou amostras de sangue de 60 pacientes adultos e 65 crianças e adolescentes com COVID-19 entre os meses de março e maio. Entre os pacientes pediátricos selecionados, Alguns haviam desenvolvido uma rara síndrome associada à infecção pelo novo coronavírus, chamada síndrome inflamatória Multissistêmica pediátrica (SIMP). Essa condição é caracterizada por uma grande resposta inflamatória que, em casos graves, pode acontecer em diversos órgãos e sistemas do corpo. Mesmo que ocorra, em um baixíssimo número de crianças. Os pesquisadores selecionaram algumas delas para avaliar as possíveis diferenças e semelhanças do seu sistema de defesa em comparação a outros pacientes pediátricos e adultos. O sangue dos participantes foi testado para a presença de vários tipos de, célula, de células de defesa, anticorpos e proteínas inflamatórias, conhecidas como citocinas. Todos os pacientes foram acompanhados durante o período de infecção e, como esperado, as crianças tiveram uma evolução melhor. Que a é dos adultos, 22 adultos ou 37%, necessitaram de ventilação mecânica contra 5, 8 dos pacientes pediátricos. Além disso, 17 adultos, 28%, morreram no hospital, enquanto somente duas crianças, 3%, não sobreviveram ao vírus. Nenhuma morte ocorreu entre as crianças, com sim P para entender os resultados é preciso antes compreender como se comporta o, defesa, o sistema de defesa humano. Ele é formado basicamente por dois tipos de imunidade: a inata e a adaptativa. A resposta inata ou natural é a nossa primeira linha de defesa. Esse tipo de imunidade nasce com a pessoa e sua ação é mais rápida e generalizada, já que tenta conter a propagação de qualquer corpo estranho assim que percebe algo errado. Essa linha de defesa é composta por barreiras físicas, pele, mucosa, entre outros. Químicas e biológicas, proteínas, enzimas e células. Esses componentes se identificam e tentam destruir aquilo que o corpo entende que é um inimigo. Mas nem sempre a resposta inata dá conta do recado e consegue eliminar um invasor. É aí que entra o segundo tipo de defesa, responsável por criar nossa memória imunológica. Ela demora um pouco mais para aparecer, mas é bem específica no combate. Essa é a chamada imunidade adaptativa, composta por uma série de anticorpos chamados imunoglobulinas, que Cumprem diferentes funções, como identificar o patógeno, neutralizá-lo e destruí-lo. Esses anticorpos recrutam outros componentes para o combate, como células específicas de defesa, que guardam a memória do vírus para que, em uma próxima infecção, ele possa ser combatido mais rapidamente. Nas análises sanguíneas, os pesquisadores identificaram uma resposta diferente em todas as crianças e adolescentes em comparação aos adultos. Os pacientes pediátricos apresentavam um níveis mais elevados de duas moléculas pertencentes ao sistema inato, a interleucina 17A, que ajuda a mobilizar a resposta do sistema imunológico durante a infecção inicial, e o interferon gama, INFG, que combate a replicação viral. Quanto mais jovem o paciente, maiores os níveis dessas duas moléculas. De acordo com a pesquisadora Bessie Herr, uma das autoras do estudo, isso sugere que as crianças têm uma resposta imune e inata mais eficaz contra o vírus, o que pode protegê-los da progressão da doença. Além disso, como essa resposta inicial é mais eficiente, os mais jovens acabam não precisando desenvolver uma resposta adaptativa tão robusta. Isso ficou evidenciado também nas análises de sangue dos adultos, que apresentaram níveis mais elevados de anticorpos, neutralizantes e outros componentes da resposta adaptativa. Essa segunda resposta, mais expressiva e às vezes exagerada do organismo, e explicam os autores do estudo, é o que pode levar os adultos a desenvolver inflamações que resultam em quadros graves da Covid-19. Nas conclusões do estudo, eles afirmam que a resposta imune precoce e forte resulta em uma resolução mais rápida da infecção viral e evita a liberação progressiva de citocinas e outros elementos que ocorrem na resposta imune adaptativa mais robusta. De fato, estudos publicados em revistas como Journal of Clinical Investigation e The Lancet já mostraram que muitos casos graves de Covid-19 são resultado de uma tempestade de citocinas, que nada mais é do que uma resposta do sistema imunológico tão aguda que acaba regindo o organismo. Essa tempestade leva os pacientes a desenvolver em quadros severos, como falência múltipla de órgãos e síndrome respiratória. Nos casos de crianças com a SIMP. Os pesquisadores identificaram que, apesar de terem uma resposta inata semelhante à dos demais pacientes pediátricos, elas apresentaram outras características do sistema imune adaptativo semelhantes à dos adultos, o que poderia justificar o desenvolvimento desses quadros raros da doença. Os motivos pelos quais isso ocorre, no entanto, ainda não estão claros para a ciência. Esse novo estudo, ainda que tenha algumas limitações, como baixo número de participantes, se soma a outras dezenas de pesquisas que vêm tentando compreender o comportamento do novo coronavírus em jovens. Estudos anteriores já indicaram que crianças com a COVID-19 podem ter a mesma carga viral ou até maior que adultos. Mesmo assim, uma pesquisa publicada na revista British Medical Journal, BMJ, que avaliou dados de centenas de pessoas, classificou a morte por COVID-19 em crianças como excepcionalmente rara. Pesquisadores já haviam levantado a hipótese de que isso ocorria, porque as crianças apresentavam menores quantidades da proteína SA2, que é usada pelo novo coronavírus para se ligar às células humanas e invadi-las. Com os novos dados sobre a reação do sistema imunológico dos mais jovens frente ao SARS-CoV-2, cientistas esperam ajudar também no desenvolvimento de medicamentos e vacinas mais eficazes. Hashtag Verificamos. É falso que Mel Gibson tenha denunciado casos de pedofilia em Hollywood. Circula pelas redes sociais que o ator Mel Gibson fez uma revelação chocante sobre Hollywood. De acordo com a publicação, ele teria denunciado casos de pedofilia, canibalismo e rituais satânicos na indústria do cinema norte-americano. Por meio do projeto de verificação de notícias, os usuários do Facebook solicitaram que esse material fosse analisado. Confi a seguir o trabalho de verificação da lupa. Gravíssimo. A revelação chocante de Mel Gibson, Hollywood é um antro de perversão. Hollywood está encharcada de sangue de crianças inocentes, referente à pedofilia. Texto em imagem no Facebook que até às 5 da tarde do dia 25 de setembro de 2020 tinha sido compartilhado 147 vezes. A informação analisada pela lupa é falsa. Não há registros na imprensa internacional que comprovem que Mel Gibson tendo denunciado casos de pedofilia ou de canibalismo em Hollywood. Numa pesquisa em inglês, o Google identificou apenas perfis de redes sociais e sites pouco confiáveis sobre celebridades que publicavam esse conteúdo. A agência de notícias Reuters contratou um porta-voz do ator que confirmou que as declarações são 100% falsas. O primeiro registro da denúncia atribuída a Gibson é de 30 de novembro de 2017, num texto assinado por Baxter Dimitri para o site Your Newswire. O portal que atualmente leva o nome de Newspunch já publicou mais de 80, de 80 textos, comprovadamente falsos, segundo o um levantamento feito pelo Instituto Poynter. O texto foi ao ar dias depois de uma entrevista concedida pelo atual programa The Graham Norton Show, da BBC, para falar sobre o, sobre o filme Pai em Nós Dupla 2. No Brasil, texto similar foi publicado em 2018 num site sobre misticismo e também atribuiu a autoria das acusações a Gibson. Denúncias de casos de pedofilia em Hollywood, no entanto, já foram feitas por outros artistas. Em 2016, o ator Elijah Wood, conhecido pelo personagem Frodo na trilogia O Senhor dos Anéis, afirmou em entrevista ao jornal inglês Sunday Times que abusos de crianças ocorreram durante muito tempo em Hollywood. Além dele, o ator Corey Feldman que ficou famoso pela atuação em Os Gunis de 1985, também já relatou em entrevistas ter sido abusado sexualmente quando era um ator Este conteúdo também foi verificado pelas agências AFP Check e Rikers. Bom, lembrando que este é o seu jornal, André Mourinho, o jornal... Cheio de notícias até o fim. Hashtag verificamos. É falso que a Rede Globo fechou as portas e oficializou falência. Circula pelas redes sociais que a Rede Globo fechou as portas e oficializou falência. De acordo com o um texto publicado no site sobre televisão e celebridades, funcionários foram esmurrados, entre aspas, ao se depararem com um comunicado da emissora. Por meio do projeto de verificação de notícias, usuários do Facebook solicitaram que esse material fosse analisado. Confia a seguir o trabalho de verificação da lupa. Globo oficialmente, oficializa a falência com fechamento de portas e funcionários são esmurrados com notícia comunicado. Texto publicado no site Teve Foco, que até as 10 para as 11 da manhã, no dia 25 de setembro de 2020, tinha sido compartilhado por 469 pessoas no Facebook. A informação analisada pela Lupa é falsa. O título do conteúdo publicado no site Teve Foco, na quinta-feira de 24, leva a entender que a Rede Globo decriptou falência, quando, na realidade, o texto cita o fechamento da loja Globo, plataforma que vendia produtos licenciados dos programas e novelas da emissora. A loja teve as operações encerradas, porém, diferentemente do que afirma o texto, isso ocorreu em 2018, que é dois anos atrás, né? E foi anunciado pela empresa nas redes sociais. A Globo, portanto, não oficializou a falência este ano e o encerramento de sua loja de produtos essenciais ocorreu há mais de dois anos. O site da loja Globo ainda está no ar, mas contém apenas um comunicado de encerramento com endereços de e-mails e números de telefone para contato. Além de indicação do site da Ação Livre para a venda de CDs e DVDs. A peça de desinformação cita como fonte um suposto post no Instagram do jornalista Alessandro Lobianco, colunista da RedeTV. Na rede social, o jornalista usou a mesma imagem veiculada no site e no Twitter da Loja Globo em 2020. E cita o clima tenso no setor comercial da Plim Plim. Ou do Plim, Plim né? Ele também mencionou a tristeza entre os colaboradores do setor. Não foi possível encontrar essa publicação no perfil de Lobianco e nem registro dela no, no cachê do Google. Procurado pela Lupa, o jornalista explicou que havia publicado um print do comunicado que aparece na página desativada da Loja Globo em seu Instagram Stories, mídia que permite a visualização de conteúdos por apenas 24 horas, e depois sai do ar. Também afirmou que nunca disse nada sobre a falência da Globo. Apenas comentou o fim da loja. O texto da TV Foco ainda afirma que nomes consagrados do canal de televisão como Renato Aragão, Zeca, pa... Zeca Camargo, é... Miguel Falabella e Tony Ramos não estariam conseguindo sobreviver em meio aos cortes estratosféricos feitos em 2020. De fato, Renato Aragão, Zeca Camargo e Miguel Falabella não renovaram o contrato com a TV Globo em 2020. Tony Ramos segue no quadro de funcionários. Em nota, a assessoria de comunicação da empresa afirmou que tanto as mudanças contratuais quanto o encerramento da loja Globo há mais de dois anos fazem parte de uma série de iniciativas para preparar a emissora para o futuro. Temos evoluído nos nossos modelos de gestão, de criação, de produção, de desenvolvimento de negócio e também de gestão de talentos. E temos adotado novas dinâmicas de parceria com eles. Renato Aragão, Zeca Camargo, Miga Fala Bela, assim como outros companheiros, têm abertas as portas da empresa para futuros projetos em nossas múltiplas plataformas. Tony Ramos segue contratado, informou. <Susurra> TRAFICANTE DE ANIMAIS SELVAGENS LEVA CROCODILO DE 2,5 METROS e meio EM MOTO Um vídeo que viralizou nas redes sociais mostra um traficante de animais selvagens levando um crocodilo de cerca de 2,5 metros e meio de comprimento em uma moto. O animal é tão grande que a cauda arrasta no asfalto. As imagens começam com uma dupla caçando com cordas um crocodilo em região pantanosa de Navolato, na região de Sinaloa, no México. Puxa, puxa, ele é muito pesado! disse um dos homens. Depois de dominado o animal, ter sido -se sedado e colocado sobre a moto, o traficante se sentou em cima do réptil para pilotar o veículo. O par padeiro do crocodilo é desconhecido. A polícia local investiga o caso, contou David Starr. Os animais mais traficados no México são araras, tucanos, macacos, jaguatiricas, tarântulas e répteis. Muitos deles viram pets exóticos milionários e traficantes de drogas. O Galo Dom Juan Um dia o Severino foi falar com seu amigo Zeca. Opa, tudo bem com você, Zeca? É, tudo mais ou menos, né? Ô, oh, compadre, por quê? Você tem a maior galinha dessas bandas e não fica feliz? É que não tem um galo que aguente tanta galinha. E se colocar, os, se colocar dois, os bichos brigam, compadre. É mesmo, compadre. Eu vou resolver seu problema. No outro dia, compadre, esse aqui é o galo Dão Juan. Ele é o galo mais namorador que se vê com essas bandas aqui. <laughs> Só quer ver, não vai aguentar mais, já que não tem nada a perder. Daí esse tarde, Dão Juan. O camarada pôs o galo lá. E você sabe como, é pessoal do inteiro, como o pessoal do interior foi dormir No outro dia, vendo o galo estiadão no chão com um monte de buvoando buvo em cima, deu risada. Chegou perto do galo e falou: Vixe, eu falei, compadre, esse não ia aguentar. O galo viu e disse: eu quero ver se pego uma dessas gatinhas, isso. E com essa, eu vou embora. Muito obrigado pela companhia da audiência, Jornal Leandrinho, edição de segunda-feira, 28 de setembro de 2020. Fica por aqui um super beijo bem gostoso para vocês. Um forte abraço e até a edição de... Terça-feira, dia 29 de setembro de 2020. Tchau, pessoal. A gente se vê por aqui. Melhor dia da vida de vocês, abençoados e abençoadas. A cobertura angelical com vocês, viu? Assim é. Ah, papai. Nós não somos os criadores do universo, mas com certeza somos filhos do grande criador. Fui! fui.